mas não tiveram coragem de sair de casa. Quando os atiradores foram embora, o povo foi para a rua tentar socorrer a vítima, que, por sinal, não era conhecida no bairro. Vamos saber mais com Wander Gomes. Rua Verde 44, nossa equipe de reportagem acaba de chegar ao sítio São João, área do Grande Janguruçu, onde mais à frente está sendo recolhido o corpo de um homem de aproximadamente 25 anos de idade. Presentes as forças de segurança compostas pela Polícia Civil, Polícia Militar, Perícia Forense e a Coordenadoria de Medicina Legal. O início das investigações apontam que este jovem foi executado a cerca de 20 metros do local onde nós estamos, a área do sítio São João, na verdade, Rua Verde 44, sítio São João, que é a área do Grande Janguruçu. No momento em que a nossa equipe de reportagem chegou aqui ao local, eu conversei com alguns moradores que disseram ter ouvido estampidos por volta das 19 horas, ou seja, há aproximadamente 2 horas. Cerca de 6 disparos foram ouvidos pelos moradores aqui da região, que obviamente não tiveram coragem de sair das casas onde moram para averiguar, para verificar o que aconteceu. Só depois de um bom tempo, a Polícia Militar foi acionada e os policiais militares, ao chegarem aqui neste local, se depararam com o corpo do homem. Os tiros, todos eles direcionados à cabeça. A população evita trazer qualquer tipo de relato, até mesmo por temer represálias, mas o crime aconteceu na frente de algumas residências. Os moradores acabaram saindo das residências ao cessarem os disparos e após a chegada da Polícia Militar, antes mesmo de ser isolada a área, a informação que se tem é de que cápsulas foram vistas bem próximas ao corpo, ou seja, cápsulas indicando que a pistola foi o tipo de arma utilizada nesse crime. Há um outro detalhe: a quantidade de pessoas a observar os trabalhos da polícia. Quase ninguém. Ou seja, as pessoas a observarem que havia acontecido um crime de morte neste ponto, acabaram entrando nas residências e por lá ficaram de fato. Cena diferente, ou cenário diferente de muitos outros cenários onde nós fazemos os registros da violência. Aqui no sítio São João, os moradores ficaram nas residências, evitaram sair. Também, por sua vez, não passaram informações ou detalhes de como tenha acontecido a ocorrência, até mesmo pelo fato de que muitos deles já estavam dentro de casa. Quem executou este rapaz, se ele vinha caminhando e foi abordado neste ponto, isso ninguém sabe. O corpo foi deixado para trás, o homem estava vestindo uma bermuda, sem camisa, e todos os disparos foram direcionados à cabeça. Há um outro detalhe que nós vamos citar. Até o recolhimento do corpo do homem de aproximadamente 25 anos, nenhum familiar, nenhum parente ou amigo compareceu ao local do crime. Ou seja, está tendo o corpo recolhido, sem documentação, sem a identificação formal. Os policiais civis vão permanecer aqui no local tentando encontrar mais evidências, tentando encontrar informações que possam ajudar no curso das investigações deste crime tido como misterioso. Vítima sem identificação, nenhum familiar, parente ou amigo aqui no local, alguém que pudesse reconhecê-lo, mesmo que de uma maneira informal. Ou seja, supõe-se que era uma pessoa que não tivesse o costume de caminhar, de andar, ou que não morasse, pelo menos, aqui nessa área da Rua 44, nas proximidades das ruas do sítio São João. Desconhecido, de fato. A polícia vai tentar encontrar câmeras de segurança na região que possam ter flagrado algum tipo de movimentação e que, por sua vez, ajudem com imagens para a investigação do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. Bem ao lado do local onde nós estamos, observamos que há uma câmera de segurança bem próxima ao local do crime. Caso esta câmera esteja em seu pleno funcionamento, pode ter flagrado algum tipo de ação, algum tipo de movimentação que ajude a polícia a entender o que aconteceu aqui na noite de hoje. De que maneira aconteceu? Se esse rapaz vinha
caminhando pela rua e foi abordado, se ele foi retirado de um veículo e foi executado, ou se mesmo depois dele assassinado e ter supostamente sido conduzido em um veículo, após a retirada do corpo dele, efetuaram mais disparos. Todas essas perguntas e questionamentos deverão ser alvo de investigação do Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. Wander Gomes, para o Cidade 90.